Bon, ada nasi mi wa kontaku e burger gi. Awo am gi di tin po ka chu gi per e ka chu nan de mordi di konan din gente ndo. Ayanan 80 datin su discoteca Nights Play. Ya sabrá, día 29 de junio, for the nuevo Ortegu Tresor de Marduga. For one night only, we're going back to Nike's Place. Dáme de pollo y mi cama. Abu, voy a tener una contest. ¿Qué tú vas a ir en confort? ¿Qué tú vas a hotline? ¿Vos estás tocando fiesta de casa? ¿Qué tú vas a ir? ¿Cosa on? ¿En qué momento eres en la etapa de Nike's estar? Me improvisaba. Me da quiere ecose y abini. Wow, Nice Place. Both of the Nice Place, the Mesco, both of the Wembley Stadium. Digo. Posso the place. O lugar aí, wow. Lugar tão bonita. Do milhão de antias. Joy da de um que del Nice Place. Temporada de Ayer Novo, né? Ayer Novo nunca andará frito. Ayer Novo Santa. Sí, sí, Ayer Novo. Sí, sí, pero agora. Sí, y después de tiro. Não está certo. Vai, que qualquer que tu me corda, não? O segundo nosso papo me acorda, não? Agora, um dia. Me está. Tem gripe, que é meio de gripe. Hopi malu. Opi, opi, malo mesmo. Qual que tá batata? Noche buena, segumi. Que é malo, uma bel nico, bisa nico, tem aqui, me não pô bem. Me tá malo, malo. Ah, me tá llora, sou nico, não llora. Digo, me Johnny, uac, não? Vou sair com largo e reita pra fô, tá guarda. Lugar abre, tá riba bom, nós tá guarda. Amo que llorar. Digo, Nico, me tá opi malo, me não pô toca. Me tá malo, quentura, tu cos para eu. Você não, você gosta, é cos. Bom pro lago ainda no steak. Mas vai, vai toca, que vai no momento com hora mais chega, com uma parque. Uma cana bem ainda na parada direita, ainda começa a bater mão. Botinho com cana direita. Você sabe, você se deu bom, porque você sabe quem é que tem um bom lugar, como é? Vai ver se aqui dá, meu. Clá, brother. Diz que tu apita na insota, clá, brother. Não me dá para ela, não sei que baile, como. A gente bate mão para a direita, vai cá na direita, já. Mas como isso toca? Nico, digo-me Johnny, e a noite, e tá bom, milhão a noite com o Badraiden. 4 anos em Nike's Place. Para uma coisa great para você. Eu também mostrei aqui, mas para nós está a competência de outro. La Fontaine com Nike's Place, duas discotecas com tava da coisa. Pero, já, eu estou contente com a minha parte aqui, para sobrar. Eu também estou bom brother lá. Então, já, eu também mostrei duas, três coisas. A ver, dia e noite, sim. Eu vi de novo, eu sentei. Eu vou saber. Mas, Johnny, eu me digo, Bissau, não está nada mal com o with guest appearance by the authentic DJs Johnny Mercera, Arthur Liquilung, Roy Medina, and Jean Westmas. Y pase ambiente de 80 más loco, the Crazy Happy Peanuts, DJ Guido Tecla, and DJ Boogeyman. E io ho letto un documentario, non so bene, con di Aena 80, che vende di nightclubs di Aena 80, di DJs, miniteca, non cosa tiene Aena 80. Ando mi debbese questa maniera provando di tra un documentario di cui, però, ando dembane che è ben interico di Back to Nike's, che non conosce, sì, che tu vai tu mi lugar già sabra, o. Awo, però, un tatin e pide che arriva il programma, no, che mi dice, e qua di burger, che non ha, mi devi buscare burger, o mi se pressure wash burger, o mi devi buscare ferro na napa, na nico, mi vai seca dan, che mi dice, dan de freitas, ma dan, io dammi spuit burger, che con
Que ben ik kon ik in de tari bij een programma die back the night. Bamula bomwe su pabina boseng so dona bo frenda bo saku tayeng subi wada baha wada ugin tebe so sega we anocha si di dia kwe di dia si anochi kaluna jama jara son ja wes bon kinten pero no skepa bo pasa gezellig je sabra want de babo saka potret babo ke de korda kun dushi bo pasa ke meni bo de sint ding e bugi Ebeugi ben in de dandy kom je bingo nemen, de dalle spuitje gezien ik in een babbo, tot je op een tiki sneaky beretti, een keer een tiki à la 80 dan benzino. Ta duru bobo on sera mujeta bibano un vida fada la papaña stica paña cucina la macasta ya sabra durante di back to night's place ora bo baile di gozo ko bobe bobo sa ke potret gewoon sin ta de burgi ko bo grupo ko ni kon gezellig bo zaan passe durante di back to night's place kon gezellig tata ding night's place ta me durante di ayana ochenta ke men di preparabo Per zomer in Jezabra wordt het bailamento 10. Ayanan 80 tatin su discoteca. Night's Place. Jezabra, dia 29 di juni, for di nuevo Ortegu Tresor di Marduga. For one night only, we're going back to Night's Place. Romana Mituru. Jean Weasmas, Roy Medina, familiarle. Mi te espera tu cos. Bon di Jedi. Roy de Molierle. Familiarle. Okay. Leerling, pero respect. Helaas is het er bij om een even te staan. Jean Westmaas, mijn nostal die je hebt gestoken. Met die ook, die hebben die geïnteren in Jean Westmaas gestoken. Pero, wat is de missie en die missie? Wat is de competentie? Wat is de competentie? Wat is de competentie? Wat is de competentie die Antilla is in het zin? Wat is de competentie? Een trauma? No. De competentie die Antilla is in het zin. Ik heb het niet gezegd. Wat is de competentie die Antilla Con un dado momento, no? A un día, ¿qué van a ver? Que me vienen a ir fiesta para ver quién va a ir con quién, de con quién. De 80, no te tienen con esta baile, que me no se va a ir fiesta para bailar. Pues a mí, que hay pinos, que me hay pinos, traemos en un lista. A un brody que me tiene que ir a un bo. Ahora que a mí, el lista arriba en Facebook, me mandé para mandar un par y en, ¿no? Me digo que no es coe con la pieza, pues aunque baila con mí. Y digo, mira, tiene un par y en la escuela, me un pieza, ¿sabes cuánto va a ser coe, vos?